na biologia, mais conhecido como urso? Doutor Fábio. Doutor Fábio. Impressionante. O cara de manhã, num trabalho de campo, o cara pega um pão sovado, mete uma sardinha no pão sovado e come. Como se não bastasse isso, Grande Fábio. o cara bebe o óleo da lata de sardinha. Só 6 horas da manhã. Esse aí foi um. Esse episódio foi um Esse é um episódio. fenômeno. Esse Foi um cara. episódio incrível. Impressionante. Grande trabalho de campo. É. E aí, podemos começar o Bloco Brasil, João Marcelo? Manda a ficha, Vitor. Então. Não sei pra que essas palmas. Nessa palminha é porque para sincronizar o áudio, chefe. Aqui, a gente capta o áudio aqui e depois tem que passar Muito lá, bom, gacho. cara. Parabéns. É para me dar menos trabalho, menino. Bom dia, boa tarde, boa noite, meus queridos inscritos e inscritas aqui do Salve! canal Terra Negra ou do podcast do Terra Negra. E Quem sou eu, irmão? Quem sou e eu? vamos que vamos, agora dando início a um bloco Brasil e com uma série de temas pertinentes. E vamos começar de economia, política, sociedade, o quê, João? Vamos de economia, hein, Vitoca? Economia. Uma nova economia com você, Vitor Augusto, nosso comentarista. Aumento de 11,2% da extrema pobreza entre 2016 e 2017, apesar do crescimento do PIB e da queda inflacionária. Ou seja, uma notícia muito contraditória, não acham? De um lado você tem o tão anunciado aí, né? Isso a gente vê a grande, especialmente a mídia de massa no Brasil, noticiando exaustivamente que a economia vem recuperando seus indicadores, que nós temos aí um crescimento econômico sendo reativado e há sustentabilidade para isso, né? Se a gente observar o PIB, se a gente observar os indicadores de inflação. Mas normalmente se mostra o que efetivamente se quer, né? Porque se você vai fazer uma leitura sistêmica aí dos dados, você percebe que esse crescimento não é tão, digamos, tão sustentável do ponto de vista, por exemplo, da inclusão social ou do ponto de vista da preservação ambiental. Enfim, a gente pode fazer uma série de críticas a esse modelo. E um deles, Vitor, senhor Vitor Augusto, é exatamente, fugiu a caneta, é exatamente a ideia de que esse crescimento está apoiado com altas taxas de desemprego. A população brasileira tem registro hoje 12,7% de desemprego, é alto. Paralelo a isso, você tem uma informalidade que cresce de forma absurda, a precarização das relações trabalhistas, os subempregos. Então, se isso causa um achatamento na renda daqueles que principalmente ganham até 3 salários mínimos. Então, aquela tão anunciada nova classe média brasileira, ela esteve pouco tempo no solzinho da laje, está voltando a descer, né? E, evidentemente, esse crescimento tem uma conexão muito grande, como os indicadores aqui também anunciam. A agropecuária é o carro-chefe desse crescimento, com 13%. A indústria com uma retração de 2,4% e os serviços com desprezível crescimento de 0,3%. Nós temos aqui um comentarista em economia, senhor Vitor Augusto, formado em Harvard, cara que tem Justamente. uma especialização absurda Especialização no MIT. em economia holística. Justamente. Faça uma análise holística do processo, Então, Vitor. vamos lá, professor João Marcelo. É o seguinte, basicamente, o grande responsável nos últimos, eu posso citar até, talvez, o João, na última década, né? Sim. Na última década, Sem medo de errar. Foi a década do agronegócio sendo a grande força motriz que impulsionou a economia do nosso país. E aí isso revela muito a capacidade e a vocação brasileira como sendo um país de dimensões territoriais, como sendo um país de dimensões tropicais.
e, portanto, um grande potencial na produção do agronegócio. Eu tô vendo até aquela propaganda da caminhonete. Sabe qual é aquela caminhonete? Que eu... Pôneis malditos? Pôneis Não, malditos, não, tem uma pôneis propaganda que malditos. o cara abre assim, tá abrindo o celular, assim. O agro é pop? O agro gera desmatamento. Aí o cara, assim, apesar de todas as críticas, nós temos que trabalhar. Aí o cara pega a sua caminhonete, vai cuidar do gado. Você Que nunca viu essa beleza, nunca propaganda, vi. não? Pois é, o agronegócio carrega esse país nas costas. É um estigma, né? Pois é, eis a questão, né? Porque o agronegócio, realmente, se você for pensar em termos de cadeia produtiva, ele absorve aí alguma coisa em torno de 25 a 26% da economia brasileira. Então, cadeia produtiva, porque ele estende braço para logística, armazenamento, processamento, fornecimento de insumos e por aí vai. Você viu que agora, né, nós tivemos aqui um deslocamento leve aqui. Entre outras coisas, a gente fala que o agronegócio que impulsionou esse crescimento foi o agronegócio de exportação. Então aí cabe uma pequena explicação. Porque quando a gente exporta, por exemplo, a soja, nós estamos exportando a soja em grão, normalmente. Nem o farelo a gente exporta, e muito menos o óleo. Ou seja, a gente tira boa parte da cadeia de processamento, tira boa parte da cadeia de comercialização e transfere essa cadeia para a China, que é o nosso principal importador, ou para os países asiáticos, ou para quem a gente vai importar. Então, assim, exportar. No, manter o Brasil na condição de exportador de commodities é manter o Brasil no atraso. Então, Justamente. é uma estatística que ela é ilusória, porque aí você encontra o descompasso do número com a questão da alta taxa de desemprego. Ou seja, dizer que o agronegócio, especialmente dedicado à exportação, é gerador de emprego, extremamente, mas extremamente errada, extremamente falso esse argumento. É, da mesma forma que o agronegócio seja um potencial gerador de emprego, a indústria também é, os serviços também. Então, basicamente, quando você fala da cadeia produtiva, a gente pensa que realmente a quantidade de empregos dispersados nessa cadeia produtiva do agronegócio, ela poderia ser muito maior do que é. Porque se a gente adicionasse mais valor ao produto que a gente exporta, definitivamente precisaríamos de Claro. mais gente trabalhando, seja no setor de logística, seja no setor de produção, ou até mesmo no setor de beneficiamento industrial desses materiais. Entretanto, isso revela muita coisa, assim, esses índices brasileiros de desemprego estarem nos níveis que estão, como você colocou sobre o coeficiente de Gini brasileiro hoje, está ficando cada vez mais preocupante. É muito complicada essa situação. Se você parar para pensar na baixa capacidade de retenção que a indústria, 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 sem ser voltada para o agronegócio, que a indústria tem hoje no Brasil, também é algo preocupante. E quais são as ações que o governo brasileiro toma para isso? As ações, elas vão em direção à flexibilização para o dono da empresa ou vão em direção de um aumento da capacidade de inserção da população ao mercado? Então, por isso que é sempre muito sensível discutir essas coisas, discutir os rumos, discutir as propostas, porque ao mesmo tempo que eu vejo muitos candidatos e principalmente muitos defensores aqui do Brasil do liberalismo extremo, se você não tiver uma proposta de intervenção para o agronegócio no país, se o Estado não for um Estado atuante, interventor em relação ao agronegócio, o agronegócio fale no Brasil também. É, e tem essa Tá tudo situação sensível. que você colocou, e tem uma situação assim, o Brasil, essa reprimarização da balança comercial brasileira, né? O Brasil que está voltando a ter uma balança comercial que tinha antes da Segunda Guerra. Né? O que pauta nossa balança comercial são commodities agrícolas, minerais. Isso é uma fragilização enorme da nossa economia. E se você for pensar, por exemplo, pega uma coisa besta, café, que é o que a gente, Quero né, usufrui café. muito aqui. Quero café. Até pegar para você. Isso. É, nós exportamos café, na maior parte, café em grão. E importamos café torrefado.
Ou as cápsulas, que nosso querido Vitoca tem aqui alguma coisa em torno de 250 cápsulas, dos variados cafés aí do mundo, etc. Isso tudo vai ser processado lá fora, ou seja, é a velha nova divisão internacional do trabalho. Quando eu disse pode parecer contraditório o que eu falei, velha nova, é porque é a velha estrutura capitalista, só que com outra roupa. Então nós estamos, né, no momento econômico que nós temos que reativar a geração de valor agregado na nossa economia. Então dizer que nós vamos salvar o Brasil exportando café e soja, Não. não tem como. É um erro É, rude. porque se você, por exemplo, traz essa cadeia aqui para dentro, então nós vamos processar essa soja aqui dentro, vamos vendê-la com mais valor agregado. Nós vamos gerar muito mais empregos de indiretos dentro dessa cadeia. Aí isso é outra coisa. Então, assim, a leitura que se faz dos rumos da política econômica do Brasil nesse momento é uma leitura muito complicada nesse posicionamento de exportação de commodities, né? E de uma agropecuária que efetivamente não consegue absorver muita mão de obra, haja visto que várias dessas culturas estão com níveis de mecanização crescentes, né? Então, o Altíssimos. desemprego estrutural também entra como uma das principais contas desse desemprego, né? Justamente. Então, mais algum comentário sobre isso, professor João Marcelo? Acho que não. É, porque a questão muito, muito se discutiu aí É. nos últimos anos do país, o nosso, até após o momento posterior ao espetáculo do crescimento. Se você parar para pensar, a última década efetivamente no nosso país. Muito foi discutido o crescimento do PIB, que o Brasil chegou a ter o sexto maior PIB do planeta Terra. Nós até hoje somos uma das 10 maiores economias do planeta Terra, mas ter PIB crescente não significa promoção de igualdade social, não significa promoção de acesso da população ao mercado de trabalho, não significa nada disso. Significa que existem algumas pessoas que estão se enriquecendo. E nesse caso, a luta da desigualdade contra a desigualdade social, ela não é uma luta de destros ou canhotos. É uma luta de um ser humano. Então, por isso que é muito preocupante esse artigo que o João Marcelo trouxe aqui para a gente. E com certeza, nas próximas semanas, haverá outros artigos trabalhando nesse sentido aí. Beleza? Então, vamos para a próxima? Vamos lá? Vamos lá, até a próxima, que é a próxima sobre política. Ah, sim. Política. Muito bom. Política. Olha só, Ah, eu política achei também. curioso, eu vou ler aqui para vocês. Hoje eu estou sem o notebook, mas eu peguei aqui no celular. Quase tudo que você sabe sobre a midiática operação que prendeu 159 milicianos está errado. Gente, é o seguinte. Esse aí foi surreal. Isso aí pode ser uma notícia de humor, Porque se não fosse trágico. a questão é. Ah, na semana passada nós noticiamos, inclusive foi um ouvinte que nos trouxe essa notícia aqui, eu achei bem legal, esqueci o nome, não lembro se era Rafael. E aí foi bem interessante porque a gente noticiou essas milícias no Rio de Janeiro em função da questão política, de segurança pública. E a Intercept Brasil, que é bem legal, respeito demais, um bom grupo de distribuição de informações, eles tiveram acesso a alguns familiares desses 159 supostamente, né, milicianos, e de acordo com a Intercept, tinha um suposto miliciano lá, ou tinham supostos milicianos, e que não eram efetivamente milicianos, eram pessoas de bem, não eram bandidos, não eram pessoas que estavam contra a justiça, enfim. E a situação desse artigo se desenvolve a partir disso. Ah, o grande problema é, em uma festa com 400 pessoas, que eles primeiro liberaram as mulheres e deixaram os homens, e aí no meio desses 159, sim, tinha bandido e sim, tinha gente de paz, tinha gente trabalhadora lá, tranquilo, como todo mundo, como todos nós. Então, nem tanto ao céu, nem tanto à terra. Então, quando a Intercept coloca uma notícia chamativa dessa, eu acho muito hiperbólico, né?
falar que tudo que você sabe sobre a prisão dos milicianos estava errado, isso é demais. Isso é exagero, isso é forçação Sim, de barra. Sacou? não cabe isso, né? Não cabe, em hipótese alguma. O engraçado é que entre os presos nessa operação tava um palhaço de circo, né? Eu não sei qual que é, se coitado do palhaço, né? Tá lá, cara, se divertindo, de repente vai ser preso. E, salvo engano, ele tinha uma apresentação fora do O país, inclusive, palhaço já marcada, né? o palhaço é miliciano. De repente, né, Vitor, a gente não sabe, né? Esses circos podem ser o quê? Podem ser quartéis travestidos, né? Podem ser Pode quartéis, ser podem ser corporações de bombeiros. um palhaço assassino, né? Quem sabe? Pode ser. Né? Tá, talvez não, possivelmente não é o caso dele, né? Porque mostrou tudo, mostrou a história dele, mostrou os familiares. Mas, fazendo uma alegoria como você está fazendo aí, a alegoria das milícias é essa. As milícias correspondem a um grande circo. Tá? E eles. Como a gente tocou em outros semanários, o fato é, a intervenção federal e o que é um grande circo. Sinceramente, isso é uma opinião minha, tá? Até agora vem se mostrando um grande circo promovido pelo governo Temer, porque não se tocou na caixa preta das milícias. Não. Você vê que a gente falou tanto disso aqui, que a escandalosa morte da Marielle, o assassinato da Marielle. Onde estão as investigações, Vitor? Um mês e uma semana já que ela Quer morreu dizer, já. em que tipo assim houve significativos avanços nas linhas de investigação? O que jogam, o que comunicam das linhas de investigação são migalhas. Então, assim, sinceramente, eu tenho que ver mais efetividade nesse processo, porque o que eu estou vendo é a permanência dessas questões, porque os assassinatos continuam sendo cometidos, tá? Continuam sendo cometidos nas barbas do exército, né? Nós estamos falando de assassinato de qualquer um, né? Nós estamos falando de assassinatos de lideranças, então de pessoas que têm alta visibilidade. E, sinceramente, eu não vejo que tocaram na caixa preta das milícias. As milícias podem ser muito mais poderosas do que a gente imagina, né? Essa é a questão que chama muita atenção. É, a CPI lá do Freixo tá velada até hoje, né? Os resultados são muito pouco expressivos pro grau de problema que a gente tem efetivamente no Rio. Certíssimo. Complicadíssimo. E agora a gente tem que dar uma pausazinha porque o carro do João tá aberto lá embaixo. E aí a gente vai ter que ir lá para fechar. Meu carro tá aberto? Tá. Tem esse vídeo pra você descer lá. Então, Big Johnny, agora mais voltado para uma questão que envolve tanto política quanto economia, mas principalmente a sociedade como um todo, Certo. tem uma entrevista com o fundador da Azul. Eu vou ler aqui a manchete para vocês. Olha só. Forma de governo dos esquerdistas e comunistas não funciona, diz bilionário fundador da Azul, o David Neeleman. Nasceu e viveu em São Paulo até os 7 anos de idade, mas fala português com um sotaque tão forte que parece americano. Essa notícia foi vinculada na BBC. Uma coisa que me chama muita atenção dessa notícia, João, Certo. é que realmente me chamou a atenção. Quando eu li o título, a chamada da notícia, que é Forma de governo de esquerdistas e comunistas não funciona, diz bilionário fundador da Azul, eu me assustei. Eu falei, gente. Caramba, esse camarada é muito doido, sim, porque ele tá atacando alguém de forma deliberada. Certo. E aí eu falei, ah, deve ser uma notícia de um factoide qualquer e eu nem preciso ler. Só que isso era sábado à noite que eu li essa notícia e eu falei, ah, vou continuar lendo aqui. Beleza. Quando eu continuei lendo, a notícia é muito plausível. Eu me assustei, porque eles escolheram de forma muito equivocada o Título. título. Sacou? Isso poderia, eles quiseram chamar atenção, para mim, por exemplo, chamaria atenção me tirando da notícia. Algumas pessoas possivelmente leram por isso, mas eu achei muito muito mal selecionado esse título.
Porque, na verdade, ele coloca aqui alguns na entrevista alguns pontos legais que eu vou traçar para vocês aqui, que é o seguinte: ele é dono de seis companhias, ele é acionista de seis companhias, tem uma fortuna estimada aí de 3,8 bilhões Nossa, de Trumps, estamos de abertos a doletas. patrocínio aí, Pois viu? é, inclusive, tá vendo que eu vou elogiar a Azul Linhas Aéreas aqui, É, são as melhores linhas aéreas do mundo, viu? David é. É. Nealman, se quiser patrocinar o Terra Negra, tamo junto. Leva a gente para Tanzânia no final do ano, for free, Tamo junto. que aí tá beleza. E ele deu uma entrevista para a BBC, tá? Que é interessante, que é o seguinte: primeiro, a BBC perguntando o que poderia ser enxugado. Aí ele falou assim: o tamanho do governo em comparação ao PIB é altíssimo. Aí você para, aí você começa a pensar: pô, ele está criticando então é o quê? Será que é o Estado mais centralizador? Será que ele vai propor então privatização de tudo? Mas não. Ele falou que o Estado brasileiro como a máquina pública mesmo. E aí ele faz a comparação em relação aos Estados Unidos ou a estados europeus, e inclusive ele reafirma que tem que ter sim um cuidado muito forte com a sociedade, que esse é o cuidado que o governo tem que ter, e que o Bolsa Família é extremamente legítimo. Olha que interessante, a gente sempre pensa por um outro viés, né? Achei bem legal. Ah, uma outra pergunta. Aí ele falou que muitas pessoas estão trabalhando para as estatais e se aposentam ou não são tão eficientes quanto isso. Então ele defendeu uma revisão do funcionalismo público em geral. Por enquanto, muito plausível, né? Então, muito plausível. Massa. Depois a BBC perguntou: então, universidades pagas com bolsa para os que possam e não têm dinheiro? Tá? Isso que a BBC perguntou. Será que se privatizar as universidades e oferecer bolsas para aquelas pessoas que não podem pagar? E ele respondeu de uma maneira bem legal, que em uma ocasião, uma determinada ocasião, ele foi a Unicamp dar uma palestra, salvo engano, uma aula magna, e ele questionou lá quem ali da Unicamp tinha vindo de escola pública. E uma pessoa das 350 presentes tinham vindo da escola pública. E aí foi, aí de acordo com ele, foi aí que ele chegou à conclusão que sim, as universidades têm que ser privatizadas, porque as pessoas que têm acesso a universidades de grande qualidade hoje, elas efetivamente não estão no, na universidade pública. Sim. Elas não vêm Isso é um fato, do né? ensino público, do ensino fundamental e médio. Então, querendo ou não, algum tipo de reformulação alguém tem que defender. E de acordo com ele, a reformulação mais plausível seria justamente a privatização. Então, foi uma entrevista bem interessante. Está na descrição aqui do Legal vídeo e do demais. podcast. Então, não deixe de acessar a entrevista como um todo, beleza? E fica aí esse aprendizado. Não olhe apenas o título, pelo amor de Santo Deus, leia a notícia para se embasar sobre qualquer coisa que você vai ter na sua frente aí. Tudo bem, Big Johnny? Tudo bem. Beleza. E agora na próxima pauta que a gente chega em Latinoamérica. Aí, vai lá com seu Portugal, vai. Latinoamérica, la cúpula de las Américas. Isso, continua. Si. La Sim. reunión da cúpula de las Américas Nossa. na região bolivariana. É demais, cara. Então, ô João, Sensacional. vamos começar pela cúpula das Américas, que nitidamente marcou o fim, dados os representantes que estavam ali, de uma era bolivariana aqui para a América Latina. Definitivamente. Então, vamos lá. Essa entrevista, essa reportagem, inclusive, que está na descrição, é uma reportagem bem interessante do El País, entendeu? Que ela coloca na chamada que a cúpula das Américas marca o fim da era bolivariana e que o Morales fica sozinho com Cuba em seu apoio a Maduro e ao repúdio ao imperialismo dos Estados Unidos. Ou seja, o Evo Morales foi isolado na América Latina, apoiando Cuba e os dois se apoiando. Vamos lá, João. Pois é, aí nós temos a cúpula das Américas realizada no sábado lá em Lima, né?
É interessante entender aí a ausência da Venezuela, houve um veto, né? A presença de Nicolás Maduro, que inclusive a própria Venezuela também está afastada temporariamente aí do Mercosul. É óbvio que você tem a ausência também de figuras importantes como o próprio Trump, né? Que tinha anunciado aí que não iria exatamente pelas questões envolvidas na Síria. Semanário de ontem, É deixe de assistir, não. isto. E o Raul Castro, que também, né, transferindo o poder para o nosso querido, me falhou o nome dele aqui agora, É o o nosso Miguel Miguel Dias. Dias. Miguel Dias, muito bem. Para transferir o poder para o Miguel Dias. Então, houve essas ausências, mas é fato que a famosa era de esquerda na América Latina chegou ao fim. Então a esquerda, especialmente essa esquerda intitulada bolivariana, e a gente tem que entender que isso foi exatamente um processo revolucionário idealizado pelo Hugo Chávez, né? Quando chamou aí o ideário de Simón Bolívar, tendo uma postura muito firme contra a influência dos Estados Unidos na América Latina. Intensificando acordos regionais de comércio, né, um grande defensor de cooperação econômica, cooperação política dentro da América Latina, inclusive com Cuba. O Chávez foi um cara muito importante numa coalizão com o Raul Castro, antigamente com Fidel Castro, né? A própria influência da Venezuela nas eleições de Evo Morales, né? Movimento ao Socialismo, que é o partido do Hugo Chávez na Venezuela, tem afinidade com o mesmo partido na Bolívia, o Movimento ao Socialismo, né? Então, era usar o caminho da Revolução Bolivariana como uma revolução de caráter socialista, fortalecendo o Estado, fazendo reformas sociais profundas, como a reforma agrária, por exemplo. Então, esse modelo, ele está isolado, está em decadência, está em crise, né? Justamente. Exatamente pelas críticas, discursos duros de ataque ao governo de Nicolás Maduro, discursos como o do presidente da Argentina, por É, exemplo, que na verdade não é né? exatamente pela, né? Acabou pela incompetência deles também, né? Então, vamos combinar, não, então não foi por um discurso contra eles, foi por incompetência deles também, né? É uma série de fatores. A gente já cansou de falar nos outros semanários aqui sobre a crise do modelo bolivariano, enfim. Então, ouça os outros podcasts aí para a gente não precisar ficar repetindo isso sempre, né? Então, existem problemas internos, problemas externos. Enfim, o bolivarianismo acabou porque acabou. É simples. Então, porque senão fica com a impressão da gente ou defender considerando que é muito positivo ou refutar considerando que é muito negativo. E a gente nunca assumiu, né, essa posição aqui. Só para quem chegou agora e tá vendo isso pela primeira vez, achar que a gente ou é extremamente liberal contra o bolivarianismo ou extremamente bolivarianista contra um modelo mais liberal de mercado, enfim. Não importa. Escutem os outros podcasts ou assistam os outros vídeos, para vocês verem que a gente fez críticas muito duras a esse modelo venezuelano. E a principal críticas contundentes, né, foi a 15 países assinam a carta de repúdio, entre eles o Brasil, né? O Temer também fez duros ataques a Nicolás Maduro, dizendo que a democracia tinha que ser consolidada na Venezuela, como se o Brasil fosse realmente a vitrine da democracia na América Latina, né? Abre aspas, né? É interessante, Vitoca, porque 15 países assinam a carta de repúdio, mas aí eles não conseguem ativar a Carta Democrática da Organização dos Estados Americanos, que seria um documento com maior peso em termos de embargo, em termos de repúdio ao que está acontecendo na Venezuela, porque eles precisariam de 23 países. E aí eu fui pesquisar isso, muitos países arquipélagos ali das Antilhas estão muito ligados à Venezuela. Existe uma pequena zona de influência da Venezuela
ali no Mar do Caribe. Faz sentido, né? E esses países não assinaram essa carta de repúdio. Mas, enfim, os países mais importantes assinam, né? E aí vem o senhor Michael Pence, que é o vice-presidente dos Estados Unidos, que foi à cúpula, e uma frase emblemática: Cuba exportou sua ideologia fracassada, ajudando a ditadura fracassada da Venezuela. Ou Forte. seja, um discurso, e o discurso foi de um tom muito duro, né? Aí, ou toda uma resposta também de Bruno Rodrigues, um dos secretários do Partido Comunista Cubano. O país de Pence foi o único a usar arma nuclear contra civis Tá inocentes, certo também, né? né? Que, quer dizer, mostrando as próprias contradições dos Criticou a Estados operação Unidos, Condor, né? criticou Criticou a atuação incisiva exatamente. dos Estados Unidos aqui na América Latina durante os últimos 100 anos. De fortalecimento de ditaduras aqui, Justamente, né? justamente. Então, aquilo que a gente comentou no semanário de ontem, né, João? Que foi justamente uma crise moral, é uma crise de cinismo. Sim. Então, quem é o Maduro para falar que efetivamente está fazendo bem, está seguindo os modelos democráticos da Venezuela, porque não está, é um hipócrita, um cínico. E quem é o Pence para falar sobre democracia e sobre o apoio à população civil, sendo que nos últimos 100 anos o que os Estados Unidos promove é justamente o contrário no mundo. Então, novamente, esse choque de narrativas e novamente a imoralidade na fala da boca desses políticos aí. E dentro desse caldo todo aí, né, o próprio Evo Morales, esse isolamento do Evo Morales, o Evo Morales no seu discurso fez referência ao Lula, condenando aí a prisão do Lula, fazendo referência a pontos do discurso do Lula, inclusive. A gente sabe da proximidade que o Lula tem e teve com o bolivarianismo, né, com o Evo, com o Hugo Chávez. Na questão, por exemplo, do gás boliviano em 2006, o governo Lula teve uma atuação que foi amplamente criticada por vários setores aqui da sociedade brasileira, como sendo uma atuação condescendente, quando os bolivianos nacionalizaram seu gás, romperam contratos com a Petrobras. O Brasil, de certa forma, aceitou essa nacionalização. Continuou comprando gás da Bolívia, né, num preço maior, que era um preço justo de mercado. É claro, retirávamos o gás boliviano a preço de banana. Então, isso tudo consolidou uma parceria, uma aliança interessante naquela época entre Evo, entre Chávez, o governo brasileiro, na época o casal Kirchner na Argentina, né, se você pensar nos grandes eixos econômicos da América do Sul estavam alinhados, de certa forma, com exceção da Colômbia, que a Colômbia nunca teve uma participação de um partido de esquerda efetivamente no poder, né? Mas o que a gente percebe é exatamente que esse quadro político da América Latina mostra que Eduardo Galeano estava muito certo, né, quando falava de uma história comum da América Latina. É Sim. impressionante como os ciclos políticos e econômicos da América Latina, eles são parecidos. Sim, concordo. Não é? Porque se você pensar, vivemos tempos ditatoriais, com ditaduras muito parecidas, com processos econômicos, claro, guardadas as devidas, quando se fala em política econômica, muito parecida. A própria chamada década perdida, a história da dívida externa, da falência do modelo de substituição de importações, no modelo desenvolvimentista, as reformas neoliberais, depois a ascensão da esquerda, e agora toda essa crise política, que ela tem cores diferentes, mas uma essência muito parecida, que é quando se falava daquela questão que nós já tangenciamos aqui, da imaturidade das instituições políticas e democráticas da América Latina. Justamente. Tão frágeis, professor João Marcelo, que a gente faz um link para a próxima notícia, tá no G1, tá no portal da Globo, que é a notícia do seguinte: sem consenso sobre a Venezuela, a cúpula das Américas termina com compromisso contra a corrupção. Dessa mistura toda, desse caldo todo,
saiu o quê? Um compromisso que eles estipularam um compromisso de 57 pontos, são 57 tópicos a serem trabalhados futuramente, mas sem caráter vinculante. Ou seja, você não tem obrigatoriedade, você não tem a função de cumprir todos os 57 tópicos, todos os 57 eixos. E dentre um desses dos principais compromissos firmados por essa cúpula das Américas, ficou o compromisso de avançar na luta contra a corrupção e criar um marco legal na luta contra a corrupção para responsabilizar agentes legais, agentes de como empresas, na luta dessa corrupção aí. Então, é Sim. engraçado que eu quero ver se eles vão ter moral e força suficiente para condenar uma das grandes empresas que controla a América Latina, que é o Odebrecht Stone. Odebrecht Stone, que está envolvido, fazendo o link aí com a outra notícia, né? Com um possível escândalo de corrupção, ato de corrupção de Nicolás Maduro na Venezuela, que teria recebido propina da Odebrecht para obras dentro da Venezuela. Inclusive, a própria Odebrecht e Andrade Gutierrez foram flagrados operações financeiras na Suíça, numa offshore lá, numa empresa de fachadas chamada Shell Biofinance, que exatamente era uma operadora de fachada desse esquema de corrupção. A oposição na Venezuela quer o aprofundamento disso, né? Mas o judiciário venezuelano, foi indicado, né? A Suprema Corte da Venezuela foi toda indicada pelo Nicolás Maduro. Aí Eis a já questão, sabe. se vão julgar ou não, né? E aí a oposição, vendo que não, tenta mais uma vez ativar a população e também o exército, convocando as forças armadas para atuarem no sentido de depor Nicolás Maduro. Mas essa oposição também se esquece que Nicolás Maduro, assim como Chávez, saíram das fileiras do exército venezuelano e que tem forte penetração dentro das forças armadas. Quando você citou o Odebrecht Stone, vamos lembrar que a gente já falou aqui do Peru, né, da No. renúncia do Pepeca, Sim. tem influências da Você não Odebrecht. consegue falar pepeca sem rir, Mas né, Jeff? a gente tem que lembrar, né, cara? Tem. E a influência na questão também do Equador. Quando a gente falou em semanários atrás, aquele referendo no Equador, da atuação de mineradoras e construtoras no Equador, na própria Justamente. relação do Rafael Correa com essas construtoras. Então, assim, a coisa é mais profunda do que a gente pode imaginar, Nossa Senhora, né? essa é a ponta do iceberg. E Exatamente. aí, já saindo da América Latina continental, a gente vai para a América Latina insular, tudo bem? Sim, ok. Beleza, a gente vai para um mar quente, Cheio de tubarões? cheio de tubarões, cheio de furacões. Sim. Cheio de furacões. E aí a gente chega perto do Sunshine State, que é a Flórida, o estado da Flórida. Ah, Pertinho do você estado da adora, né, Flórida, você gente? tem a América Latina ali representada por Cuba. E a notícia de Cuba agora, também notícia retirada do G1, do portal da Globo, é o seguinte: após eleições, Raul Castro aponta longo e difícil caminho percorrido por Cuba durante o pronunciamento. Cuba votou nesse domingo para escolher o novo parlamento, de onde sairá em abril o sucessor do presidente Raul Castro. Uma mudança histórica na ilha, mas dentro da continuidade do sistema socialista. Então, a partir de agora, a Raul Castro, possivelmente, quando entregar efetivamente o seu cargo, ele vai dar continuidade no Partido Comunista, mas como liderança do partido e não como liderança do Estado. E aí vai, como você já colocou agora, entregar seu cargo para o Miguel Díaz-Canel. Ele tem 57 anos. E pela primeira vez, então, já que ele tem 57 anos, Cuba terá um grande líder que é posterior à Revolução Cubana. Posterior à Revolução Cubana, isso é um fato importantíssimo, né? É uma incógnita. Ninguém realmente sabe
especialista não sabe definir se ele vai ter uma linha de continuísmo das políticas dos Castro, né? Quer dizer, é a ruptura da família Castro no poder desde a Revolução, ela está no poder, ou se ele vai ser um grande reformista, vai ser Sim. uma espécie de Deng Xiaoping de Cuba, né? Vai pro um Gorbachev, né? Vai propor uma Sim. grande reforma, uma abertura, um processo de abertura política também. Sim. Ninguém sabe exatamente qual vai ser essa diretriz. O que se sabe é que é um cara que teve uma atuação dentro do Partido Comunista Cubano, numa condição técnica, muito ligada à infraestrutura, mas também um socialista convicto, mas que não pegou em armas. Não, não pegou em armas. Então tem um outro histórico, né? Pois Uma outra é. postura. É. E é curioso, João, porque a gente, quando a gente lê, a gente passa uma semana, né? Entre um semanário e outro, nós passamos uma semana lendo. E a gente sempre acha que, por exemplo, as datas que se colocam nos artigos, nas revistas, são datas no futuro, vai ter lá a troca de governante. Sabe o que me veio à cabeça aqui? Eu acabei de falar assim, no futuro, quando o Raul Castro entregar para o Miguel Já Díaz-Canel, entregou. uai, hoje é dia É, já 19. entregou. É hoje que tal que vai ocorrer isso, é agora. É. Então, possivelmente você que tá nos assistindo agora, deve ver isso ou no dia 20 ou no dia 21 de abril. Mas a gente está gravando agora, nesse exato momento, pode estar lá o Raul Castro entregando a faixinha lá para o Miguel Díaz, aí as Pode festividades, ser, todo mundo charcando rum. E aí, deve estar né? todo mundo feliz pra caramba lá. E uma curiosidade pra gente fechar o bloco de Brasil e Latina América Sim. seria o data de 19 de abril, que não é uma data escolhida de forma De aleatória, jeito nenhum, né? porque é o 57º aniversário da invasão da Baía dos Porcos. Beleza. Então, até isso foi carregado de simbolismo na história cubana. Olha aqui, olha que beleza. Então, temos um programa, João Marcelo? Temos um programa. Temos um programa, que beleza. Então, a todos vocês que acompanharam, não se esqueçam, nós temos camisas, canecas, Canecas. e que são dispostas para aquelas pessoas que nos apoiam no apoia.se/terranegra. Lá também a gente tem uma série de outros benefícios para os apoiadores, por exemplo, como semanalmente ser enviado um PDF com a curadoria feita de todas as relevantes notícias da semana. E não deixe de acessar lá para conhecer o nosso programa, o nosso projeto do Apoia-se, beleza? Então, um grande abraço, muito obrigado por ter acompanhado mais um semanário do Terra Negra e tchau, tchau. Tchau, Até tchau. mais. Até mais.